Informação apurada e de qualidade nas manhãs da Verdes Mares. 6 da manhã, comece o dia bem informado sobre tudo o que acontece no nosso estado com o Bom Dia Ceará. 8:30, as últimas notícias do Brasil e do mundo com o nosso Bom Dia Brasil. 10 horas, tem muita cultura e boas conversas no encontro. E meio-dia, o que é destaque no Ceará e importante para você no nosso CIE1.